Irmãos, a paz do Senhor, amém. Com alegria estamos juntos. Hoje, como sempre, quinta-feira, aula sendo gravada, para que no próximo domingo você possa desempenhar da forma melhor possível a Escola Bíblica Dominical, né? Nós agora chegamos à última lição da revista, a lição número 10. Louvado seja o nome do Senhor Jesus. É também uma lição densa, enorme, tá? Por isso que nós vamos trabalhar com essa lição exatamente em 2 domingos, tá bom? É o tempo que a nova revista chega a todos os irmãos nessa segunda-feira, agora. Segunda próxima, e nós já estaremos colocando no correio todas as revistas. Segunda-feira próxima, segunda-feira é dia 29, isso. Então, dia 29, colocaremos no correio a revista. Cremos que, no pior das hipóteses, na pior das hipóteses, colocando, ó, dia 29, as revistas estejam chegando para todos os irmãos das localidades até mais distantes. Cremos que no mais tardar, 29, uma semana depois é dia 5, né? Uma semana depois é o dia 12, a segunda-feira de carnaval. Então, saindo daqui dia 29, como vai sair? Na pior das hipóteses, dia 14. Dia 14, que é uma quarta-feira depois do carnaval, ou dia 15, que é daqui a 2 quintas-feiras, é um tempo muito grande, na verdade, 3 quintas-feiras, né? Estará chegando em todas as igrejas bem mais distantes, os irmãos mais distantes, e aí, como havíamos prometido, começaremos nossa revista. Dia 18 de fevereiro, como estava previsto. Louvado seja o nome do Senhor. Amém? E aí trabalharemos com a continuação desse assunto, porque nessa revista estamos chegando até a reforma. E com a outra revista, nós vamos da reforma ao nosso cinquentenário. Uma revista maravilhosa, muito bem feita, fatos históricos muito precisos. Conservei exatamente tudo que está aqui, tá bom? Então, para que ninguém se perca, nossa lição número 10, a nossa lição número 10, ela será dividida em duas aulas, tá certo? A primeira será dada agora, dia 28. A segunda aula será dada dia 4, dia 4. Pastor, e dia 11? Como é que vai ficar? Dia 11, irmãos, é o domingo de carnaval. Muitas das nossas igrejas estão envolvidas em retiros, né? Em retiros. Então, como eu já havia falado, é uma data que não tem como nós termos Escola Bíblica Dominical. Para os irmãos terem uma ideia, aqui na igreja, a mocidade inteira estará envolvida no retiro. Quando eu falo mocidade inteira, eu estou falando em quê? Eu estou falando na mocidade aqui da sede e na mocidade das nossas igrejas que ficam aqui perto, né? Literalmente, tem igrejas que realmente fecham, todos os jovens vão. E diáconos, diaconisas, acabam indo para esse retiro da mocidade, até para ajudar na comida, na limpeza e etc. E muitos irmãos aqui da igreja realmente vão, realmente vão. E então, não adianta nós começarmos a nova revista no dia 11. Nós vamos começar nossa nova revista no dia 18. E aí teremos no próximo domingo, dia 28,
a metade desta lição, e no domingo, dia 4, a segunda metade desta lição. E aí, dia 11, os irmãos estão absolutamente liberados para ministrar ou uma revisão ou alguma aula que não deu tempo de ministrar sem nenhum problema, ou aprofundar algum assunto da presente revista. E dia 18, com certeza, todos nós teremos o início da nossa nova revista. Tá bom? E isso acontece de uma forma muito boa, porque hoje, dia 25, dia 29, as revistas vão para o correio. Não é possível que essa revista não chegue do dia 29 até o dia 15. 2 semanas, não tem condições. É lógico que vai chegar, tá bom? E aí a gente começa com a nossa segunda revista. E as lições estão maravilhosas, e com essa revista aqui nós terminamos todos os gritos da reforma, né? Nós vimos nesse ano inteiro que comemoramos, ano passado, que comemoramos a reforma, nós vimos, graças a Deus, todos os 5 gritos, que inclusive são fundamentos também da nossa igreja, né? Estão no pendão, no símbolo de nossa igreja. Vimos sola Escritura, solus Christus, sola gratia, sola fide e agora soli Deo gloria. E para não deixar a história da igreja incompleta, porque devemos chegar na reforma protestante e parar, porque até onde nós fomos, né? A gente resolveu trabalhar de forma muito forte, trazendo a história da igreja agora, da reforma protestante até o cinquentenário de nossa obra. Tá bom? Fatos históricos importantes, nós vamos ver. Louvado seja o nome do Senhor. Pois bem, domingo que vem, então, dia 28, começamos a lição número 10 e ela terminará exatamente no dia 4, no dia 4, tá bom? E aí, dia 11, os irmãos estão absolutamente livres ou para fazer uma revisão, trabalhar o assunto que desejarem, e louvado seja o nome do Senhor Jesus. Eu recebi muitos e-mails, muitas manifestações pelo Zap, glorificando a Deus, né? Glorificando a Deus pela revista, pelo trabalho, e a gente se sente feliz em poder ajudar na obra do Senhor Jesus. Vá comigo, por gentileza, para a página 93, página 93, e veja que o tema é bem sugestivo, né? E disse Deus: haja luz. E houve luz. Então, louvado seja o nome do Senhor Jesus. E por que coloquei exatamente este título na última lição da revista? Porque se você parar e pensar, da lição número 8, né? De repente, o inesperado, e aí Constantino, todas as consequências, e aí a lição número 9, né? Nós chegamos ao máximo, ao âmago mais terrível da decadência da igreja, né? Aqui nós estamos exatamente no ano 1100, e aí Deus, por sua misericórdia, Deus, por sua graça, ele faz o quê? Ele resolve, obviamente, reavivar a sua obra, né? Por isso que o versículo é exatamente Abacuque 3 e 2, né? Extremamente conhecido, absolutamente conhecido por todos os irmãos, e vem dizendo: eu ouvi, Senhor, a tua fama, e temi. Aviva, ó Senhor, a tua obra no meio dos anos. Faze que ela seja conhecida no meio dos anos. Na ira, lembra-te da misericórdia. Foi exatamente com esse texto que nós começamos a primeira revista no ano passado, né?
E louvado seja o nome do Senhor. Deus resolveu, no meio de tantas trevas em que a igreja entrou, penetrou, se afundou, Deus resolveu dizer: haja luz, e houve luz. E surge então toda a reforma protestante. E aí, veja que interessante: uma lição como essa, a lição número 10, ela é fundamental para que o seu aluno e o meu aluno, eles possam entender de forma clara e evidente que a reforma não é produto da ação de um único homem que fixa em Wittenberg, à frente, no pórtico, 95 teses, chamando o mundo inteiro para um debate exatamente sobre indulgências, né? Há um equívoco muito grande se nós pensarmos assim. Se nós pensarmos que Lutero foi o grande instrumento de Deus para a reforma, né? Irmãos, Lutero foi com certeza a cereja do bolo, né? Lutero foi com certeza o grande estopim, o grande homem usado por Deus. Mas você tem que entender Lutero como a ponta do iceberg. Ou seja, houve antes de Lutero movimentos chamados movimentos de pré-reforma, ok? Que desencadearam exatamente com Lutero. E aí Calvino, e aí Zwingli, e aí os anabatistas, Menocimos, e aí vai embora. Nós temos que compreender isso, amados irmãos. Creia e entenda de forma muito clara e absoluta que a reforma foi todo um conjunto de fatos históricos absolutamente controlados por Deus, determinados por Deus, e que, obviamente, orquestrados, juntados, unidos, jungidos, trouxeram, louvado seja o nome do Senhor, trouxeram exatamente tudo, absolutamente tudo aquilo que temos hoje, os cinco grandes lemas que solidificam a grande noção do que é a reforma. Então, por isso que a lição 10 nós vamos dar com muita calma. Eu fiz essa opção propositadamente. Ou eu dividi a lição 9 ou eu dividi a lição 10. Sei que a lição 9 ficou pesadíssima, mas eu não tive escolha, né? Por mais que a revista seja nossa e por mais que a gente, se quisesse, poderíamos ficar um ano com uma única revista, mas comendo com calma, isso dispersa os alunos, né? Eles querem, de 3 em 3 meses, eles querem literalmente uma literatura nova, eles querem capa nova, eles querem revista nova, eles querem assunto novo, eles querem continuação dos assuntos, e isso nos dignifica de forma muito grande. Agora, amados irmãos, então eu resolvi tratar da seguinte forma. Pegamos então a lição número 9, e no único domingo ela foi ministrada, e a lição 10 dividida em duas partes. Por quê? Para que fique no coração do seu aluno, no entendimento dele, absolutamente, absolutamente, essa noção de que Deus, a partir dos anos 1100 e pouquinho, começa a agir de forma extraordinária e sobrenatural em sua igreja, a ponto de reconduzi-la com muita calma ao grande estopim que foi a Reforma Protestante, e trazer sua igreja novamente à luz da palavra. Então, quando brilhavam, quando brilhava não, quando estávamos
inundados de trevas, Deus disse: haja luz, e louvado seja o nome do Senhor. Houve luz e creia, o Espírito Santo pairava, fazia exatamente tudo aquilo que tinha que fazer. Louvado seja o nome do Senhor por todas as coisas. Muito bem, então eu preciso que você passe para o seu aluno essa noção fundamental de que a reforma ela se caracteriza em etapas, começando com a pré-reforma, atingindo o seu ápice com a reforma, né? E tudo tem que ter na vida um marco histórico. E aí escolhemos como marco histórico o que Lutero fez em 31 de outubro de 1517, em Wittenberg, sem nenhum problema, mas aquilo só foi a ponta do iceberg. Na verdade, o que viria depois ainda é o continuar da reforma, e aí veremos como ficou a igreja na reforma, na próxima revista, e louvado seja o nome do Senhor, na pós-reforma, né? Chegando até o nosso cinquentenário, né? De novo, fazendo propaganda, a próxima revista está maravilhosa. Louvado seja o nome do Senhor Jesus. Muito bem, amados irmãos, então quer dizer que vamos estudar todos estes movimentos. Vamos. Pastor, então no próximo domingo eu trabalho com o quê? Bem, você vai trabalhar com os pontos 1, principalmente o ponto 1, que é Pedro Valdo e os Valdenses, ok? E havendo tempo, eu creio que haverá tempo, você, por gentileza, trabalhe também com o ponto 2. Mas eu creio que haja tempo. Então, direcione sua aula a atingir os conhecimentos que estão na página 94 e 95, e 96 e 97. E a 98 em diante, a 98 em diante, que já fala de John Huss, a 98 em diante. Aí nós trabalharemos no domingo, dia 4, tá bom? Então concentre seus esforços para juntos trabalharmos com os queridos valdenses e trabalharmos juntos com John Wycliffe. Vamos lá. Primeira coisa que eu quero que você observe é que eu fiz questão de destacar com a cor amarela, aquilo que, se de repente te der um branco, se de repente você chegar na frente da classe e se esquecer de absolutamente tudo, como é que você vai ter a dimensão de que você atingiu os objetivos da aula? Fale por gentileza. No mínimo que está de amarelo, tá certo? Eu preciso que este conhecimento chegue no seu aluno. Falando essencialmente o que está de amarelo, o demais você complementa como bem quiser. Eu fiz questão de, no início da semana, creio que terça-feira, creio que foi terça, disponibilizei para os irmãos uma primeira aula. E sobre os valdenses, ok? Hoje eu disponibilizei, hoje quinta, eu disponibilizei um segundo vídeo muito bem feito, mas muito bem feito sobre os valdenses, né? Excelente o vídeo, excelente. Inclusive é da Congregação Cristã do Brasil, esse segundo vídeo, né? Eles dizem, engraçado isso, né? Eles dizem que, como é que é mesmo? Como é que tá lá? Que os valdenses são, os primeiros
crentes que viriam a dar na congregação cristã do Brasil. Bem, glória a Deus, se eles creem nisso, louvado seja o nome do Senhor, né? Eu creio, pessoalmente, que em decorrência dos irmãos valdenses, o Senhor operou historicamente, com isso se juntou a figura de Wycliffe e os irmãos Lollardos. Juntamente a Wycliffe e os irmãos Lollardos, se junta historicamente John Huss e os irmãos boêmios, ali da Boêmia, e depois Lutero e os luteranos, e aí deu na gente, né? Deu na gente. Nós, louvado seja o nome do Senhor, nós estamos seguros, sobre esses grandes, grandes movimentos que Deus levantou na história. Deus levantou na história. Então, feita toda essa consideração inicial, determinada até onde eu e você vamos no próximo domingo com nossos alunos, vamos então efetivamente, à lição do próximo domingo, ok? Vamos juntos. Bem, o primeiro grupo que vamos estudar, até porque ele faz parte de toda uma decorrência e consequência histórica, ou seja, início e fim histórico em matéria de tempo, são os irmãos valdenses, ou os irmãos valdenses. O nome valdense tem uma certa divergência teológica. Mas a gente não precisa explorar isso de maneira alguma, não tem importância nenhuma. Mas o nome valdense vem dos seguidores de um homem chamado Pedro Valdo, né? Na verdade, o nome dele é Valdo. Depois é que se acresceu o nome Pedro. Olha que interessante. Os irmãos valdenses, eles foram os primeiros, meus amados irmãos, a terem uma organização de combate ao grande erro que se tornou a igreja. Deixa eu explorar só um pouquinho essa ideia para ajudá-los. Eu não estou dizendo que os valdenses foram os primeiros a gritar que a igreja estava errada, que a igreja tinha se afastado de Cristo, da verdadeira doutrina, do evangelho, do ensino dos apóstolos. Eles não foram os primeiros a gritar. E eu quero que os irmãos compreendam que desde o momento em que os líderes da igreja começam a se afastar de tudo o que é absolutamente fiel e verdadeiro, que é o Evangelho e a Palavra de Deus, e nós estamos fundamentados em Cristo e na doutrina dos apóstolos, sempre Deus levantou alguém para dizer: opa, está errado, tem algo incorreto aí no meio do caminho, não é bem assim, não é bem assim. E isso aconteceu desde o início, desde o início. Vou lhe dar um exemplo. No ano 150, a igreja se afasta tanto, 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 tanto da questão relacionada ao Espírito Santo, à busca do batismo com o Espírito Santo, à oração pelos enfermos, o crer exatamente, absoluto e direto de que Deus continuava como era antes, curando, operando milagres, maravilhas, que um dos pastores de uma igreja na Frígia, um dos bispos ali da Frígia, por nome de Montano, né, gritou,
gritou e disse: opa, tá errado, tá errado, tá errado. Nós estamos nos afastando do cristianismo verdadeiro, real, absoluto e evidente. Não é assim. O Espírito Santo está conosco, o Espírito Santo vai nos guiar. Existe batismo com o Espírito Santo, existe obras maravilhosas, existe operação de milagres, de maravilhas. Ah, então veja, foi um homem levantado por Deus para dizer: olha, a igreja está começando a se afastar do que não pode se afastar, né? Agora, infelizmente, como nós já estudamos, infelizmente Montano, ele cai num fanatismo terrível e absoluto, terrível e absoluto, e nós tivemos que, de alguma forma, repreendê-lo, né? Eu creio que foi no Concílio de Calcedônia que ele foi considerado herege, uma coisa assim, não me lembro ao certo. Mas se ele não tivesse avançado além da linha onde ele estava andando e estava corretamente indo, ele não era visto como herege, né? Então veja que desde o início da igreja, Deus levanta homens para dizer: não é assim, está errado, não é assim. Esses homens, obviamente, eles têm seguidores, eles têm um número grande de pessoas que estão com ele. E, felizmente ou infelizmente, isso provoca o quê? Bem, isso sempre provocou uma reação muito forte. Muito forte por parte da igreja, né? Às vezes uma reação também equivocada, se utilizando de armas e se utilizando de expedientes nada espirituais, né? Como mortes e, meu Deus do céu, né? Que o diga a Santa Inquisição, Santa, né? Inquisição. Então, olha que interessante. E aí, de repente, sempre muitos destes seguidores, eles fogem das cidades e eles vão morar em campinas, em montes, em Alpes, né, em locais absolutamente separados. Daí vem um termo teológico muito interessante: remanescente fiel. Remanescente fiel. Você pode ficar tranquilo. Não pense que a igreja era absoluta em todos os seus erros, em todos os seus locais. Sempre Deus levantou um remanescente fiel para dizer: vocês estão errados, vocês estão errados. Agora, quando você estuda a história da igreja, isso eu fiz questão de, antes de colocar nessa revista, conversar com o papai. Quando você estuda a história da igreja, você tem muitos movimentos que são esse remanescente fiel, remanescente fiel, e que sempre são tentados ali ser abafados pela igreja oficial. Então você tem, com Montano, um primeiro levante absolutamente de uma comunidade eclesiástica dizendo: tem algo errado. Pena que Montano foi para vias terríveis, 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 né? Para você ter uma ideia de quão influente era Montano, um homem chamado Tertuliano, pai do segundo século, primeiro, segundo século. Tertuliano era simplesmente o homem que mais conhecia a Bíblia no seu tempo. Ele era chamado de o campeão da ortodoxia bíblica. E Tertuliano foi aquele que brigou com Clemente de Alexandria, dizendo: o que Atenas tem a ver com Jerusalém? Nós não temos que se envolver com o mundo, temos que nos separar, temos que estar na presença de Deus. Para você ter uma ideia, Tertuliano, ele andava nas igrejas e ele corrigia os erros que nas igrejas tinham.
Ele era alguém extraordinário, usado por Deus de forma fantástica. Ele se tornou montanista. Ele se tornou seguidor de montanha, né? Ele, segundo a história, quando viu os grandes feitos que Deus realizava ali na Frígia, e como o pentecostalismo era muito forte ali, ele se curvou a isso. Tudo bem que depois que Montano, infelizmente, caiu na cilada maligna do fanatismo, Tertuliano acabou se afastando dele, montando sua própria igreja, o Tertulianismo, né? E, bem, então, veja que Deus sempre levanta, levanta, levanta um remanescente fiel. Sempre, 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 sempre. E o que eu acho interessante é que, conversando com o papai, eu disse: pai, nós vamos explorar todos os movimentos históricos que se levantaram contra a igreja, né? Ou seja, que estavam dentro da igreja e que queriam uma reforma da igreja, para que a igreja saísse dos erros que tinha. Ele disse: meu filho, aí fica algo impossível. Nem na faculdade teológica, nós fazemos isso. Então fica algo muito pesado. Os irmãos que depois quiserem, procurem, né? Nos livros de história, todos esses movimentos, e vamos destacar, meu filho, os movimentos mais importantes que levaram efetivamente à reforma protestante. E aí, seguindo, obviamente, os conselhos do nosso pastor-presidente e o direcionamento, é por isso que colocamos aqui Pedro Valdo e os Valdenses, né? John Wycliffe e os Lollardos, e John Hooks e os irmãos boêmios. Aí você tem Savonarola, né? João Vessalha e João Vessus, e depois o grande ícone, né? O grande ícone Martinho Lutero. E aí a gente então trabalha a partir de Pedro Valdo. Não que com Pedro Valdo e os Valdenses a igreja encontrou a primeira reação interna contra os seus erros. Não estou dizendo isso. Isso vem acontecendo, como eu te disse, desde Montano, em 150, na Frígia. Desde Montano, tá certo? Isso vem acontecendo. Agora, que com Pedro Valdo você tem o início de movimentos mais substanciais, muito mais fortes, muito mais, como eu diria, virulentos, virulentos, né? Porque Pedro Valdo e os valdenses foram considerados pela Igreja Católica um câncer terrível, terrível. Os valdenses foram considerados pela Igreja Católica um câncer terrível. Então, a partir dos valdenses, você tem um movimento histórico religioso de tentativa de reforma de dentro da igreja. Fantástico, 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 fantástico. Que resultou, obviamente, numa repressão muito forte, extremamente forte por parte do Vaticano, e que louvado seja o nome do Senhor, por ser obra de Deus, prosperou, prosperou. Pois bem, o que temos então a falar sobre Pedro Valdo e os Valdenses? Os Valdenses, irmãos, eles são um grupo de irmãos em Cristo, extremamente simples, absolutamente abnegados quanto a bens materiais, que criam de forma absoluta na palavra de Deus, e aqui um grande mérito
Eles foram os primeiros a traduzir a Bíblia para a sua língua e o seu dialeto, e a tentar traduzir a Bíblia para todos os povos onde iam. E numa visão radicalmente simples de existência, eles começaram a pregar sobre a centralidade da palavra de Deus, sobre a centralidade de Cristo, sobre o amor de Deus, e isso trouxe, obviamente, por parte de Roma, uma intolerância absoluta, absoluta, porque a última coisa que Roma queria era que a Bíblia chegasse na mão da população. Porque, irmãos, convenhamos, vamos juntos, se a Bíblia chega na mão da população, o que que vai acontecer? Me responda, o que que vai acontecer? Imediatamente a população vai verificar que o evangelho trazido por Roma é um evangelho que não tem absolutamente nada, nada, nada com o evangelho descrito na Bíblia. Eu fiz questão de salientar, inclusive, isso. Volte só um pouquinho na lição anterior, você deve estar se lembrando exatamente disso. Na página 88, na página 89. Tem aí o ponto 2.3, um outro evangelho. Então, nós vivíamos em decadência espiritual plena e absoluta. Nós críamos no poder dos sacramentos. E o pobre coitado do fiel, nesta época da Idade Média, ele literalmente cria que a salvação vinha pela igreja, através do sacerdote, na realização dos sacramentos. E aí todos os sacramentos, batismo, crisma, confissão, penitência, extrema-unção, eucaristia, meu Deus do céu, que a salvação vinha por intermédio disso, Deus me guarde. E aí quando você bota a Bíblia na mão do povo, quando você coloca a Bíblia na mão da pessoa, simplesmente, simplesmente cai por terra em absoluto, em absoluto. Toda a ignorância espiritual e, infelizmente, não tem como o catolicismo romano prosperar. Ah, é interessante a vida de Pedro Valdo. E deixa eu mostrar um livro novo para vocês. Aqui está. Tá? Excepcional. Esse é um livro bastante grosso, né? Por sinal. Esse é um livro do professor Lautorre, né? E o professor, extraordinário, ele escreveu a história da igreja em dois volumes. E é lógico que aqui na revista eu não tive tempo, meu amado irmão, e não tive espaço. Não foi só tempo, foi espaço, porque estamos limitados. Então eu coloquei o que havia de da suma, da suma, da suma do mais importante. E a gente já começa aqui na página 94, que em 1176, Pedro Valdo, um rico comerciante de Lyon, leu uma tradução do Velho Testamento, do Novo Testamento, e ficou tão impressionado que mudou completamente a vida, né? Mas para você ter uma ideia do que realmente aconteceu aqui, aí abandonou todos os seus bens, foi literalmente viver da pregação do Evangelho e da divulgação, divulgação da palavra de Deus. Mas eu vou ler um trecho que está aqui na página 606. Preste bastante atenção, escute. Qualquer coisa você volta o vídeo e volta, e volta, e volta, e a gente vai longe. Vamos lá, olha. Os valdenses. Pedro Valdo, um rico mercador de Lyon. Lyon, uma cidade na França, né? Impressionou-se com a brevidade e com a insegurança da vida
e foi a um teólogo perguntar, no caso, um padre na época, né, perguntar sobre o caminho do céu. Em resposta, foi-lhe dada uma ordem que Jesus, deu ao jovem rico: se queres ser perfeito, vende tudo que tens e dá aos pobres. E esse padre abriu e leu esse texto, e isso entrou na cabeça dele de tal forma que ele fez o seguinte: Valdo procedeu resolutamente para se desincumbir dessa ordem. Pagou todos os seus credores, providenciou para que sua esposa e filhos tivessem o suficiente para o resto da vida. Então ele pegou parte do dinheiro, deu para a esposa e disse: ó, cuida dos filhos. Tem aí para o resto da vida, não se preocupe. E o restante ele distribuiu tudo, tudo, tudo entre os próprios e começou a pregar. Começou a pregar. E ele tinha tido a sorte de ter em suas mãos uma cópia do Novo Testamento, e olha aqui, página 607. Ele fez um estudo diligente do Novo Testamento por intermédio de uma tradução em sua língua nativa. Inspirado por ela, ele empreendeu a imitação de Cristo. Vestido como Cristo, ordenara a seus apóstolos em suas missões especiais durante a vida, e de modo semelhante a ele não levava bolsa e pregava de cidade em cidade. Pedro Valdo atraiu os seguidores e ele chamava a si mesmo pobres de espírito, ou seja, homens pobres de leão. Homens pobres de leão. Imitando-o, eles se vestiam como Pedro Valdo e saíam a pregar. E saíam a pregar, né? E saíam a pregar. Interessante isso, né? Esse homem foi tomado de uma forma tão grande, tão grande, tão grande, tão grande por essa palavra, que ele se viu transformar toda a sua existência. E tomado pelo Espírito Santo de Deus, Pedro Valdo simplesmente começou a traduzir as escrituras para a língua do seu povo, começou a copiá-las e ele simplesmente começou a pregar, pregar. E suas pregações eram tão cheias do Espírito Santo que ele facilmente começou a arrebanhar um número tão grande de pessoas, tão grande, tão grande, tão grande, que começou a assustar o Vaticano. Deixa eu te mostrar exatamente isso. Vá para a página 94 e onde está de amarelo. Achou aí? Os valdenses criam que todos os homens deveriam possuir a Bíblia em sua própria língua, devendo ser ela a autoridade final para a fé e para a vida. Seguindo o exemplo de Cristo, faziam dois votos e se vestiam com simplicidade para pregar aos pobres na sua língua. Na sua língua. E aí, o que que acontece? Bem, acontece que eles, literalmente, eles não queriam, de maneira alguma, atingir o Vaticano, atingir a Igreja Católica, e queriam continuar dentro da Igreja Católica e foram até Roma pedir permissão para pregar. Aí eu creio que você, meu amado irmão, deve estar se lembrando do primeiro vídeo que eu lhe enviei. Só que em Roma eles não tiveram permissão para pregar. Por que não tiveram permissão para pregar? Porque quando foram inquiridos por aquele dominicano em inglês, o dominicano pegou cada um deles num erro, né? Perguntou sobre Maria, se eles criam que Maria era a mãe de Cristo, e eles disseram que criam quando eles tinham que responder que Maria era a mãe de Deus, né? E eu sei que isso, quando a gente escuta, beira a imbecilidade, mas esse fato para a igreja na época era um fato assim, meu Deus do céu, mais do que importante. Aí por causa disso proibiram. Mas esse foi o fato histórico narrado.
A verdadeira razão da proibição foi o fato de que o Vaticano soube que Pedro Valdo estava começando a distribuir porções da Bíblia e colocar a Bíblia na mão do povo. Aí isso não podia. Aí isso era perigoso. Isso era ético. Aí começaram a perseguir os valdenses. Veja que eu faço questão de colocar isto aqui, exatamente no finalzinho da página 94. Página 94. Olha que interessante. Lá no finalzinho da página 94, começa assim, ó. Enquanto Valdo se contentou com a insignificante tarefa de reformar a vida do clero, não sofreu grande oposição. Mas logo que tirou da bainha aquela terrível arma, e que arma era essa? A palavra de Deus, e colocou nas mãos do povo, declarou-se inimigo de Roma. Colocar uma Bíblia aberta nas mãos dos leigos era nem mais nem menos que perturbar os próprios fundamentos do papismo, porque a palavra de Deus era o maior adversário de Roma. O Papa foi, por isso, pronto e decisivo, e mandou publicar excomunhão contra o honrado negociando, ou seja, Pedro Valdo. Ainda assim, a despeito da bula, ou seja, independente da bula do padre Alexandre, né, o Papa, Valdo ficou em Leão mais 3 anos, muito ocupado a pregar e distribuir as sagradas escrituras. Aí não teve para onde. Aí não teve para onde. Pastor, mas de onde você tirou essa informação? Aqui na página 95, 95, tá em negrito, capítulo 14, né? Tá aqui o livro, sem nenhum problema. História do Cristianismo, tá? Dos professores Kenny e Angley. Tá tudo aí, tudo certinho. Tá? A página do livro, tudo certinho. Não se preocupe com isso, não. Então, olha que interessante. Aí não. Bíblia na mão do povo? Não. Para que eles entendam todos os erros da Igreja Católica Romana? Não. Para que eles compreendam tudo que de errado nós estamos fazendo? Não, aí não, aí não. Aí é perigoso demais, aí é perversão ao extremo. Aí não. Pois foi exatamente isso que Valdo fez. É por isso que os valdenses, você sabia que ainda existem grupos grandes de valdenses no mundo hoje, principalmente no Uruguai, sabia disso? É por isso que os valdenses, eles dizem, olha, a reforma não começou com Lutero. A primeira reforma quem fez fomos nós, né? E eles têm razão, eles têm razão. Bíblia na mão do povo, fazendo o povo entender todos os erros da Igreja Católica. Posição contrária ao Papa e à Igreja Católica. Posição contrária aos dogmas. A única coisa que eles aceitavam era a Santa Ceia e o batismo. Todos os demais sacramentos eles não criam, mas não criam, não criam. Por quê? Por causa da palavra de Deus. Por causa da palavra de Deus. Aí não deu outra. Aí lá vem a Santa Inquisição e acaba, mata, arrebenta esses homens fantásticos, esses homens maravilhosos. O que é interessante notar na história desses homens é que eles então tiveram que sair das cidades, eles tiveram que subir até os Alpes, né, italianos, e eles viviam nesses Alpes. E é interessante, irmãos, porque eles viviam lá e eles
lá ficavam estudando, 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 estudando a palavra de Deus e desciam para pregar a palavra de Deus, né? E aí, quando iam prendê-los, eles fugiam de novo, fugiam e se concentravam em se proteger e depois se reunir e pregar a palavra de Deus. Você tem uma ideia? Era raro alguém do grupo dos valdenses não saber, no mínimo de cor, um a dois a três livros da palavra de Deus. Como eles sabiam que a famosa Santa Inquisição ia subir nos Alpes, nas montanhas, nos montes, para procurá-los e para matá-los e para rasgar as escrituras, e entre eles ficava determinado que cada família decorasse, ó que fantástico, que cada família decorasse um livro da Bíblia. Aí, o que que acontecia? Eles se espalhavam, se escondiam, eles eram profissionais nisso, corresse, mandasse se esconder. Aí, depois que passava, aí eles voltavam, se reuniam, e aí cada família tinha um livro da Bíblia decorado, e aí eles reescreviam a Bíblia, e escreviam manuscritos, e escreviam manuscritos, e passava para o povo. A vida deles foi exatamente essa, de divulgar a lei do Senhor, de amar a lei do Senhor. E eles eram radicais, eles viviam de acordo com o Sermão do Monte. O Sermão do Monte era o centro da vida deles. Eles literalmente viviam de acordo com o Sermão do Monte, de acordo com Mateus 5, 6 e 7. E viviam mesmo, eram muito simples, dividiam o que tinham, amavam uns aos outros, se perdoavam, eram hospitaleiros, eram bondosos. Um deles, inclusive, foi quem deu o golpe quase que fatal nos valdenses, porque um pastor valdense se bandeou para o lado de Roma e acabou levando a galera da Santa Inquisição para todos os esconderijos que eles tinham. Todos os esconderijos que eles tinham. Mas mesmo assim eles conseguiram sobreviver, né? Sobreviver. Eles existiram exatamente em 1176, eclode 1500. Rapaz, olha que fato fantástico! 1176, 1200, de 1200 até 1500 são 300 anos sobrevivendo assim. Sobrevivendo assim, uma coisa assim fantástica, fantástica. Eu não vou descer a detalhes, porque os grandes detalhes estão nos vídeos que eu te passei. Dois vídeos sobre os valdenses, tá certo? E que eu quero que você explore em sala de aula aqueles vídeos. Não estou dizendo que você vai botar nos vídeos, você explore como você determinar, como quiser. Mas veja. Veja que o que o professor Irlen Carles colocou é fundamental. E eu coloquei aqui na página 95. Então você, depois de explorar a história dos valdenses, a vida deles, a forma como sofreram e se levantaram, olha que interessante, ó. Página 95, depois de capítulo 14 que botei em negrito, se lembra? Olha aí, ó. O professor Bruce, que a gente tem dois livros básicos, do Irlan Carles e do Bruce, né? O professor Bruce, em valiosa análise dos valdenses, assim vaticina, ou seja, assim diz: os valdenses eram tão claramente um movimento de retorno à Bíblia, que ao longo dos anos muitos cristãos evangélicos tentaram apresentá-los como reformistas antes da reforma, comparados com a doutrina da Igreja Romana, da autoridade papal. O apelo dos valdenses de retorno à Bíblia realmente soa a Lutero ou a Calvino.
Mas em sua visão de salvação focada em uma vida de sofrimento e pobreza, falta a clara marca da graça de Deus que soava poderosamente na reforma, né? E, tadinhos, eles tinham esse lado da questão da pobreza e de crer que vivendo assim chegariam mais perto de Deus. Mas louvado seja o nome do Senhor. Eles foram homens fantásticos, fantásticos. E eu preciso que você, além destas informações e de tudo que acabei de te passar, eu preciso que você incremente bastante sobre os valdenses com aqueles dois vídeos que te passei. Aqueles dois vídeos. Eu vou ver se eu encontro um terceiro vídeo. Ele não fala só dos valdenses, ele fala de muita coisa. Fala de todos esses pequenos grupos que foram, de alguma forma, afetados durante a história da igreja. E assim, eu não concordo completamente com o vídeo, porque ele diz que alguns são fiéis quando não são fiéis. Mas na parte que esse vídeo fala dos valdenses, ele é fantástico, fantástico, fantástico. Não sei se você. Eu vou achar e eu vou passar para você, meu irmão. Eu vou passar. E pelo menos você pode mostrar na sua igreja a partir dos valdenses. O vídeo é irretocável. O vídeo é irretocável. Muito bom. Muito bom. Muito bom mesmo. Tá certo? Então, vá junto comigo. Por intermédio dos valdenses, Deus começa a fazer uma revolução dentro do mundo. Por intermédio dos valdenses, Deus começa a fazer uma sagrada movimentação em todos os fatos. Aí não deu outro. Aí é óbvio, veio depois dos irmãos valdenses, os irmãos lolardos. Os irmãos lolardos. Quem eram os lolardos? Se Roma quase morreu por causa dos valdenses com os lolardos, tadinhos. Bem, vamos juntos. Os irmãos lolardos eram chamados assim, porque eram seguidores de John Wycliffe. John Wycliffe. E o Wycliffe era quem? Bem, Wycliffe, ao contrário de Pedro Valdo, ele era simplesmente um dos maiores intelectuais de sua época. Wycliffe, chamado de a Pérola de Oxford, ou seja, o maior professor de Oxford na sua época, né? 1200 e alguma coisa, 1300. Tá, as datas estão aqui, me perdoe, mas as datas estão aqui. E Wycliffe simplesmente era o detentor da mais clara, da mais espetacular aula de Oxford. Tanto é que quando o Papa manda que o reitor da universidade suma com ele, acabe com a vida de docente dele, o reitor deu um jeito de não fazer, porque não ia jogar fora o melhor professor que ele tinha. E dali se atraíam muitos alunos. John Wycliffe era professor extraordinário da Universidade de Oxford, e ele tinha todos os graus de conhecimento, né? Ele era fantástico, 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 fantástico mesmo, enquanto professor. E Wycliffe, ele, nos finais de semana e no momento que ele estava menos ocupado, ele ia para a igreja para pregar e cuidar do povo de Deus. E cuidar do povo de Deus. E Wycliffe se levanta de forma radicalmente contrária a tudo que era a igreja católica. Se levantou contra o Papa, se levantou contra a venda de indulgências, se levantou contra os sacramentos. Wycliffe simplesmente traduziu a primeira Bíblia para o inglês. E ele pegava esses
Jovens que o ouviam com entusiasmo, os ensinava e entregava na mão deles Bíblias e eles saíam pregando por toda a Inglaterra, de tal forma que a Inglaterra foi inundada de Bíblias, inundada do Evangelho. E aí não teve como, aí não teve como. Veio o papado para cima, querendo destruir, não destruiu. E o ódio da Igreja Romana contra Wycliffe foi tão grande, tão grande, tão grande, tão grande, que quando eles conseguiram retirá-lo de Oxford, que ele por sua vontade, ele sai, aí é que ele se dedica mesmo à tradução das escrituras, se dedica a pregar, se dedica a criar discípulos que saem por tudo que é canto pregando, e o ódio do papado por ele foi tão grande que ele não morreu. Os papas não conseguiram matá-lo, tamanha respeitabilidade dele dentro da Inglaterra, como um dos homens mais, um dos intelectuais mais respeitados do seu tempo no mundo inteiro. Você tem uma ideia, vinha gente de todo canto ouvir Wycliffe, ser aluno de John Wycliffe, né, em Oxford, e aí o papado não conseguiu matá-lo. Os reis não permitiram, o papado não conseguiu matá-lo. O que que o papado fez? Esperou ele morrer, aí foram, desenterraram ele e aí queimaram os ossos como símbolo do poder da igreja e da excomunhão. É de dar dó, né? É de dar dó. Eu destaquei em amarelo, veja que quanto aí, Wycliffe, eu coloquei muito mais amarelo. Muito mais do que os valdenses, porque sobre os valdenses eu mandei dois vídeos e ainda tô te prometendo tentar mandar mais um sobre os valdenses, tá? Agora, John Wycliffe não te mandei basicamente áudio nenhum. O áudio que eu vou te mandar para a próxima aula, aí ele fala algo sobre o Wycliffe. Fala também sobre John Huss, e Savonarola. Savonarola. Então, meu amado irmão, olha que fantástico, olha que fantástico. E primeiro ponto de amarelo, ó. Durante os seus estudos, página 96, adquiriu um bom conhecimento não só das leis civis, canônica, municipal, mas também da ruína da natureza humana, como as escrituras ensinam, da inutilidade do merecimento humano para a salvação, da grandeza da graça divina, pela qual o homem pode ser justificado sem obras da lei. Aí esse homem, quando pregava, meu Deus do céu, fiz questão de destacar isso, ó. Aqui na página 96, o segundo amarelinho. Aos domingos, despia a toga de professor e pregava ao povo o evangelho, simples e na linguagem popular. Então veja que com os valdenses e com os lolardos, você tem o evangelho sendo pregado na linguagem do povo. Então, enquanto na missa, o evangelho era pregado em latim e ninguém compreendia nada e não precisava compreender. Quanto mais ignorante fosse o povo, era melhor. Tá certo? Wycliffe fez com que o evangelho chegasse ao inglês. Olha que fantástico e que radical. E à medida que ele pregava e descia o pau na Igreja Católica, nos dogmas, em todos os sacramentos, o povo ia se libertando, de tal forma, meus amados irmãos, que ele foi duas vezes defendido pelos grandes reis e ninguém pode fazer nada, absolutamente nada contra ele. Absolutamente nada contra ele. Então, olha que interessante, página 97. Ele já tinha declarado que o Papa, um soberbo padre mundano de Roma, era o anticristo. Meu Deus! O mais maldito dos exploradores de Bolsa Alheia. E agora Wycliffe não teve escrúpulos em afirmar que tinha chegado o momento oportuno para extinguir o mal inteiramente. Então, ele simplesmente, simplesmente, simplesmente
ele se posiciona absolutamente contrário a tudo que Roma era. Agora, imagine a coragem de um homem desse. Imagine a coragem de um homem desse. Olha o que Deus fez. Olha o que Deus fez. Eu creio que Deus, por intermédio dos valdenses, ele conseguiu preparar um povo que conseguia fugir, se esconder e depois voltar e pregar o Evangelho, que vivia só para o Evangelho e para a palavra de Deus. E com Wycliffe, Deus provou que era possível, sim, alguém falar a verdade, ir contra o maior poder existente na época, que era o poder da igreja, e simplesmente continuar vivo por pura e absoluta misericórdia de Deus. Olha o que Deus fez. Porque qual era o centro da mensagem desse homem? Vamos lá. Olha, olha que interessante. Página 97, eu fiz questão de destacar. O Evangelho de Jesus Cristo é a única origem da verdadeira religião. Aí quando você vai para o Evangelho, adeus o catolicismo. Que não há nada no Evangelho que mostre que Cristo estabeleceu a missa. Já imaginou o que é isso? Pare e pense, se a missa era absolutamente o centro no qual todas os sacramentos eram estabelecidos, e aí, pelos sacramentos é que o homem chegava à salvação. Você já imaginou o que você nessa época dizer? Cristo nunca estabeleceu a missa. Agora vem o pior: que o pão e o vinho, ainda depois de consagrados, ficam sendo pão e vinho. Meu Deus do céu, peraí. Quer dizer que não tem a transubstanciação? Não vira o corpo e a alma de Cristo? Então quer dizer que esses caras estão mentindo até hoje? Olha agora. Que os que entram para os mosteiros ainda se tornam mais incapazes de observar as ordens de Deus. Aqui ele bateu. Porque, irmãos, muitos religiosos, vendo a decadência da igreja, construíram mosteiros e foram viver longe de tudo e todos, tudo e todos. E diziam: não, aqui a gente tem um ambiente perfeito para servir a Deus. O Wycliffe disse: meu amigo, que adianta você estar dentro de um mosteiro se o evangelho não está atingindo os outros, rapaz? De que adianta? Então, quem está no mosteiro se torna mais incapaz ainda de observar a ordem de Deus. Agora, sente o que esse homem falou. E finalmente, que a penitência, a confissão, a extrema-unção não são precisas. Nem se fundam nas escrituras. Tá aqui, ó. Meu Deus do céu. Então vamos junto. Junta tudo que esse homem fala. Ele chama o Papa de anticristo. Ele diz que o Papa é ladrão. John Wycliffe. Ele diz que o centro de tudo é o Evangelho. E que a Bíblia que deve reger tudo. A Bíblia está no centro de tudo. Ele diz que Jesus é a única origem verdadeira da religião. De que Deus nunca deixou missa. Que não existe transubstanciação. Que quem está no mosteiro está errado, tinha que estar na cidade servindo a Deus. E que confissão, eucaristia, extrema-unção, penitência, não tem fundamento nas escrituras e não são precisas, ou seja, não precisamos delas, só precisamos da fé em Cristo. Meu amigo, e um homem como esse, o papado não consegue matar. Sim, tiveram concílios, ele foi chamado a reis, mas ninguém deixou ele morrer. Você já imaginou? Que golpe fatal entra em Roma, porque agora nos Alpes estão escondidos os valdenses que descem
com porções da escritura escondida, com Bíblia escondida, que pregam, que falam, que como um vírus está pregando o evangelho e arrebentando os erros da igreja existente. Agora, depois dos Valdenses, que a gente quase conseguiu eliminar e consegue eliminar, surge 30, 20 anos depois, um eclipse com tudo isso. E se transforma num homem terrível. Deus estava movendo todas as coisas para que a sua igreja voltasse a ver. Deus estava dizendo, irmãos, haja luz e houve luz. A igreja era tão potente, a igreja era tão forte, a igreja era tão tudo, a igreja era tão absolutamente soberana, que era impossível um homem como esse ter morrido em 31 de dezembro de 1384 e simplesmente a igreja não ter conseguido matar. O ódio foi tão grande que depois desenterraram e botaram fogo. Louvado seja o nome do Senhor. A luz está começando a raiar. A luz está começando a raiar. E aí você encerra aqui e diz: domingo que vem nós vamos ver como a luz brilhou de forma cada vez maior. E aí, glória a Deus. Glória a Deus por absolutamente tudo. Amém? Então eu encerro aqui dizendo que vou tentar, irmãos, de coração eu vou tentar achar esse outro vídeo e passar para os irmãos. Mas louvado seja o nome do Senhor. Deus abençoe a todos. Excelente aula. Que o Senhor continue conosco. E louvado seja o nome de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Eu me orgulho de ter você como companheiro, como companheira de ministério. Vamos avante. Deus abençoe.